o Vitória conseguiu um empate muito importante. Para você ter ideia, o Coritiba havia vencido todos os jogos que disputou lá no Couto Pereira, que é o seu estádio. Mas contra o rubro-negro, a história foi outra. Antes do jogo começar, o clima era de amizade. Alex foi no banco de reservas do Vitória falar com o técnico Caio Júnior, conhecido de muito tempo. Mas quando a partida começou, o meio-campo do Coritiba deu um susto no rubro-negro. Ele chutou de esquerda, de fora da área, e o Wilson tocou com a ponta dos dedos. A bola bateu na trave e no rebote Bill não aproveitou. A resposta do Vitória foi à altura. Danilo Tarraxa cruzou. A defesa do Coritiba fez a linha de impedimento, mas não deu certo. Max Biancucci foi mais rápido, dominou a bola e chutou para abrir o placar. É dele! É de Max Biancucci! O Vitória de novo levou perigo. Renato Cajá cobrou o escanteio e Vitor Ramos cabeceou. Essa passou perto. O jogo estava lá e cá. Essa foi a vez do Coritiba chegar com perigo. Bola cruzada dentro da área, mas Bill sozinho cabeceou errado. Quem levava perigo mesmo à defesa do Vitória era ele, sempre ele. Alex recebeu a bola e chutou. Wilson defendeu. O árbitro Wilson Luiz Seneme marcou falta de Michel em Botinelli. Adivinha quem foi bater? Alex. Numa cobrança perfeita, no ângulo, ele empatou o jogo. Logo depois, o árbitro apitou o fim do primeiro tempo. E o técnico Caio Júnior reclamou bastante do lance. Já na volta para o segundo tempo, o goleiro do Vitória falou da cobrança da falta. É isso aí, a qualidade do jogador, a gente sabe. O Alex é um craque, mas a equipe está bem. Estamos jogando de igual para igual, fazendo uma boa partida. Vamos ver se a gente consegue sair com a vitória hoje. Já na partida, um lance curioso. Ninguém conseguia tirar a bola de Alex, mas Botinelli ajudou. Só que ele é do mesmo time. E no contra-ataque, Max lançou o Dinei, que foi imprensado no chute. O Coritiba chegou com perigo na bola parada. Alex cobrou falta e Chico desviou de cabeça e marcou o gol. Mas não valeu, ele estava impedido. E o filme se repetia. Jogada perto da área, falta no Coritiba e bola perigosa. Dessa vez quem bateu foi Botinelli. Wilson espalmou. O Coritiba pressionava no segundo tempo. Bill chutou pro gol. A bola esbarrou na defesa e Michel tirou quase na linha. A bola ainda bateu na cabeça de Alex. Agora sim foi a vez do Vitória. Max sofreu falta na entrada da área. Fabrício cobrou e a bola passou perto. Lincoln recebeu na área e chutou com estilo. Wilson salvou Vitória. Mais um gol irregular do Coritiba. Lincoln estava impedido e a jogada não valeu. Um lance que preocupou. André Lima disputou a bola e na queda pisou em falso e torceu o joelho. Ele voltou para a partida depois, só que mancando muito. No fim, o Coritiba pressionou e Alex colocou a bola no travessão. Foi por pouco. A partida terminou mesmo 1-1 e Michel comemorou o resultado. É um ponto, jogando aqui fora diante do Coritiba, que está brigando na liderança, é importante é somar, né? Então, sabemos que esse é um jogo difícil, está de todo mundo de parabéns. Ó, gente, o atacante André Lima do Vitória, que caiu de mau jeito lá, dobrou o joelho, ele vai fazer exame hoje para saber se houve alguma lesão. Pelo menos ele continuou no jogo, a tendência é que não seja nada mais grave.